segue eu na vida. Vou contar pra vocês um pouquinho sobre as tragédias que aconteceram comigo. É, algumas tragédias que você também pode ter passado pela mesma coisa, mas que aconteceram comigo e eu detestei. Pra começar, quando eu era bem novinha, eu deveria ter uns 11 anos, eu acho. Faltou luz, eu estava tipo assim, a casa que eu morava é a mesma, não é a mesma que eu moro hoje, mas é a mesma que minha avó mora embaixo. Só que era assim, era a casa da minha avó atrás, tinha na frente a casa da minha bisa, um corredor e o portão, né? Era assim, hoje em dia é diferente. Aí eu tava assim, logo na varanda de frente pra casa da minha bisa, brincando e tal, e era de noite, e aí faltou luz. Como faltou luz, gente? Eu saí correndo desesperada porque eu tava sozinha ali na varanda. Eu meti com a cara na parede em cheio. Eu achava que era a porta da entrada da minha casa. Eu meti com a cara na parede, eu fiquei com a cara arranhada. E aí eu abri o berreiro, minha mãe veio pra me acudir. Ao invés dela me acudir, ela caiu na gargalhada, ficava rindo, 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 tentando me fazer eu parar de chorar. Mas ela não parava de rir. E sabe, eu lá chorando, com a cara ralada e tudo mais. E minha mãe riu da minha cara, vê se pode uma coisa dessa. Aí minha avó que veio e falou assim, calma garota, minha avó que me socorreu. Porque minha mãe mesmo tava lá, assim, morrendo de rir, porque eu meti a cara na parede. Vê se pode uma coisa dessa. E mãe desnaturada. Nesse mesmo local dessa varanda aí, essa varanda é a varanda dos horrores, né, digamos assim. De frente pra casa da minha bisa, ela, nessa varandinha, ela deixava uma cadeira de balanço que ela ficava lá se balançando, se balançando. E eu adorava ir pra aquela cadeira de balanço pra me balançar, né? Aí teve um dia que a minha bisa entrou, eu corri pra cadeira de balanço dela e fiquei lá, ó. Minha bisa lá dentro da casa dela, minha avó não sei lá onde que tava, minha mãe lá pra dentro fazendo comida e eu lá, me balançando. Gente, eu juro por tudo que é mais sagrado. Eu senti uma coisa no meu ombro quando eu olhei e vi uma mão branca. Mas eu corri, mas eu corri, mas eu corri desesperadamente pra dentro de casa. Mãe, tem uma mão branca, mãe, tem uma mão branca. Minha mãe veio, olhou, não tinha nada. Não tinha absolutamente nada. E, gente, eu tenho certeza que eu vi uma mão branca segurando meu ombro. Se foi pegadinha, eu não sei, né? Pode ser alguém me zoando lá naquela época. Mas eu juro de verdade que foi. Eu fiquei aterrorizada. Nunca mais na vida eu sentei naquela cadeira ali sozinha pra me ficar me balançando. Só me balançar se minha mãe estivesse perto, minha bisa estivesse perto, minha avó estivesse perto. Sozinha? Tá maluco que eu ficava lá. Vai que a mão branca voltava. Depois disso, pegou esse negócio de mão branca, né? Meu irmão ficou com medo da mão branca, eu ficava com medo e minha mãe ainda ficava zoando, né? Cuidado com a mão branca, hein? Olha a mão branca, hein? E eu me cagava de medo totalmente. Gente, essa aconteceu já um pouco mais velha, digamos assim. Eu tinha o quê? Eu já tava casada, né? Porque quem sabe eu fui casada e descasei e hoje eu sou quase casada com o meu príncipe, né, príncipe? Ele fica rindo. Então, eu... Na época que eu era casada, eu morava lá em Caxias, né? No centro de Caxias mesmo, numa casinha assim. E a minha casa era assim, tinha cozinha. Era bem pequenininha mesmo. Tinha cozinha, tinha o quarto, que era o nosso quarto. E aqui assim, tinha um bequinho que dava pro banheiro. E aqui assim, tinha um tipo um armário embutido, que era como se fosse um closet, digamos ali. E ali dentro, ficava fechado, que não tinha nada meu dentro desse armário. Porque era só coisas da mãe do meu ex, entendeu? Ela só deixava os bagulhos dela ali e aí eu não mexia, entendeu? Então ficava sempre fechado. Aí um dia, eu tava no quarto com o Kaique. O Kaique era bem bebezinho e eu com o Kaique e tal. Daqui a pouco eu vi um rato enorme passando diretamente do closet pra cozinha. Gente, pensa no desespero da menina. Eu fiquei desesperada, desesperada, porque eu tava sozinha em casa com o Kaique. Na mesma hora eu liguei pra casa de baixo, que era onde a mãe dele morava, né? Morava a mãe dele, o pai, os irmãos. E eu liguei desesperada, eu, dona Ana, por favor, manda o Flavinho, manda o Fagner vir aqui, porque tem um rato na minha cozinha. Desesperada. Eles chegaram lá, catucaram, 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 o rato tinha sumido. Ninguém achou o rato. Beleza, passaram-se alguns dias, voltou o rato a aparecer. Meu Deus, gente, eu desesperei sozinha de novo. Nunca que o Fernando tava em casa, mas época que o rato aparecia. Aí eu desesperada, de novo, eu liguei pra Ana. Ela foi, mandou o Flavinho lá de novo. Flavinho foi, olhou, não tinha, e o rato, aí o rato fugiu. Depois de um dia, eu falei, gente, não é possível, deve ter alguma coisa aqui dentro desse armário, porque ele sempre saía de dentro do armário e ia. Aí a dona Ana falou assim, vamos catucar lá pra poder ver, limpar, ver se tem alguma coisa lá. De repente ele fez um ninho ali. Gente, ela tinha guardado uma sacola com 1000 sacolas dentro lá. O que que o rato fez? A
abriu a sacola e fez um ninho de rato lá dentro. Meu filho, quando o catucava, era um ratinho que saía, a catucava saiu do ratinho. Eu desesperada lá fora, com o Kaique no colo, que era ruim que eu ficasse lá dentro. E a dona Ana gritando, igual desesperada por causa dos ratos, que o rato via e ela também gritando. E os meninos matando o rato com um cabo de vassoura. Foi desesperador e ao mesmo tempo engraçado, sabe? E a última coisa, não menos importante, que foi trágico. Trágico mesmo, gente. Tava eu e Ezequiel, tinha acabado de operar o silicone. Se você também quer botar umas peitolas, que nem eu fiz, vou deixar o link aqui da minha série aqui embaixo, assim, no primeiro vídeo. Você vai ver no segundo, terceiro, entendeu? Você vai ver nos outros vídeos sobre silicone. Então, eu tinha acabado de botar silicone, então eu tava, tipo, dormindo assim, de barriga pra cima, com as mãos, mais ou menos, eu sempre botava a mão aqui assim. E o Ezequiel, a gente tem mania de dormir agarrado, sabe? Um dentro do outro, praticamente. Só que, como eu tava operada, eu não podia virar pra agarrar ele, nem tentar no meu cantinho. Eu sentia muita falta disso, gente. Confesso. Mas enfim, aí a gente arrumou uma posição pra poder dormir agarradinho, né? Eu dormia assim, ele encostava a cabecinha aqui no meu ombro, eu encostava a minha cabeça na dele. E a minha perna, eu botava por cima da perna dele. Foi aí que começou a tragédia, né? Dormimos de madrugada, eram umas 3 horas da manhã. Eu acordo, tento tirar minha perna de cima da perna dele e não conseguia. Meu joelho tava, tipo, travado. Parecia que se eu fizesse assim, ia fazer crack no meu osso, sabe? Que meu osso ia quebrar mesmo. E eu desesperada, eu pensei que eu, minha perna não era. E, gente, a gente ficou papo de uma hora nesse desespero. A minha perna travada totalmente em cima dele. E eu querendo tirar a perna e eu não conseguia tirar a perna porque doía muito. Eu chorando desesperadamente. Por quê? O telefone do Ezequiel tava longe. Ele não podia se mexer. Se ele se mexesse, mexia na minha perna e doía muito. Então ele não podia ligar pra chamar alguém. O meu telefone tava do meu lado. Porém, como eu tava operada, eu não podia fazer isso daqui pra pegar o telefone. Então pensa no desespero, gente. A gente ficou desesperado até que por uma ordem divina, eu orando desesperadamente, pedindo a Deus, Deus, por favor, me ajuda, destrava minha perna. O Ezequiel até... Gente, pra vocês verem como que foi tenso o negócio, até o Ezequiel chorou desesperado. Ele ficou agoniado, porque ele ficou imóvel também, e eu chorando desesperado, ele não podia fazer nada. Gente, foi uma loucura, até que Deus melhorou minha perna, eu consegui tirar devagarzinho de cima dele, depois de, tipo, muito tempo, consegui tirar, e aos pouquinhos a gente foi eu fui conseguindo esticar a perna, mas foi um desespero, hein? Bem, esse daí foi o primeiro vídeo das coisas terríveis que aconteceram comigo, mas que ao mesmo tempo foram engraçadas. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse Eu na Vida dessa vez. Clica aqui no gostei pra mim, gente. Dá essa moral aí pra Kitzinha aqui, vai. Ajuda aí, clica no gostei. Mesmo que tu não gostou do vídeo, tu clica no gostei só pra dar uma ajudada, vai. Seja brother aí. Hein? E se inscreva também no canal se você ainda não é inscrito. Deixa aqui embaixo as coisas horríveis que já aconteceram com vocês, que porém foram engraçadas, que eu quero também saber. Eu vou ficando por aqui, mas vocês, como eu falei, não saiam daí sem se inscrever, sem clicar em gostei, sem comentar e todas essas coisinhas, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Bye! Vinhas. Outra parte trágica da minha vida é morar na frente de uma escola.